Chamando a estação Rio do Tempo, Roberto Gomes, Ana Luísa, vocês poderiam me confirmar se a transimagem captada em 29 de novembro de 2017 seria de Leandro Fernandes? A estação Rio do Tempo poderia me confirmar mais uma vez se seria de Leandro Fernandes a transimagem captada em 29 de novembro de 2017? Roberto Gomes, Ana Luísa, a estação Rio do Tempo poderia estabelecer o contato com o Leandro? Chamando a estação Rio do Tempo, Leandro, você poderia tentar falar o seu nome ou a palavra contato para confirmarmos que você está na linha? Leandro, você já está no contato? Confirma. Olá. Contato com a estação Rio do Tempo. Leandro, você gostaria de deixar alguma mensagem para sua esposa? Leandro, você gostaria de deixar algum recado para sua esposa para finalizarmos esse contato? Não sei.